por funcionários e para funcionários. Este é o 5º Sintec, simpósio de profissionais da Unicamp. De 16 a 18 de setembro, no Centro de Convenções. Palestras, minicursos, apresentações culturais e muito, muito diálogo. As inscrições para a apresentação de trabalho já estão abertas. Se você tem projetos ou pesquisas nas áreas de gestão, desenvolvimento profissional, desenvolvimento humano ou qualidade de vida, é a sua oportunidade de compartilhar o conhecimento. Mas se você quiser apresentar um minicurso ou então mostrar um talento artístico, o Sintec também te dá esse espaço. E que tal você apresentar uma foto do seu cotidiano aqui na Unicamp? Inscrições e mais informações no site do evento. Venha para o 5º Sintec!